Boa noite, pessoal, tudo bem? Decamargo Lavadores passando aqui para mostrar para vocês porque acontece aquele barulhão na sua lavadora lá quando tá centrifugando. Ó, tá vendo aqui, ó? Eu tô com um mecanismo de uma Brastemp 10 kg, cesto inox, tá? E aqui, ó, aparentemente tá novo ainda, foi trocado há muito pouco tempo esse mecanismo, tá vendo? Pode ver que não tá muito arranhado. Geralmente quando tá bem danificado, isso aqui tá arranhado, tá tudo enferrujado. E aparentemente aqui tá bem conservado ainda. Os dentes estão inteiros praticamente, tá vendo? Do eixinho, né? E aqui é o seguinte, o que aconteceu? Vou explicar rapidinho para vocês. Esse aqui é um retentor. Esse aqui ele serve para poder reter a passagem de água. Ó, você vê que ele tá bem frouxo. Ele serve para reter a passagem de água. Ele veda aqui nesse anel e veda a passagem de água. Tá vendo aqui? A água passou por aqui, por dentro dele e chegou no rolamento. Danificou o rolamento, por isso que faz aquele barulhão danado, né? Geralmente, quando a gente faz manutenção, ó, esse ferrugem aqui é tudo ferrugem. Você vê que não tem marca de óleo, ou seja, só a água que passou. Geralmente quando a gente faz essa manutenção, a gente passa essa graxa aqui, ó. Esse aqui é o principal. Essa graxa aqui é para altas e baixas rotações, alta pressão, lubrificação duradoura, tá vendo? A gente coloca aqui, ó, nesse vão aqui, entre o retentor e o rolamento, porque a água não combina com óleo. Então, você colocando graxa aqui, a água pode ficar aqui um bom tempo, mas ela não vai chegar até o rolamento, entendeu? E pode ser que tenha acontecido isso. A pessoa que fez a manutenção, ela só colocou isso aqui, ó. Colocou e à medida que foi passando a água, danificando o rolamento, olha, tem alguma ranhura, uma ranhura bem pouco aqui, ó. Foi danificando o rolamento, o retentor chegou no rolamento. Aí o que acontece? Ó, é isso que acontece, ó. Ó a sujeira, só ferrugem. Tá vendo? Pode ver que aqui, ó, isso aqui é a parte onde ficou o óleo, tá bem conservado ainda. Mas, ó, ferrugem demais. Tá vendo? Ó, esse aqui é um mecanismo, se vê, não foi trocado há muito tempo, não. Beleza? Esse aqui que é o problema que dá no sua lavadora quando tá fazendo aquele barulhão danado lá. Parece que vai levantar voo. É rolamento danificado, por quê? Danificou o retentor que passou água e chegou no rolamento. Beleza, pessoal? Uma coisa que estamos à disposição para esclarecer mais algumas dúvidas. Esse aqui é o de uma filial da Consul. Esse aqui é uma Consul que não é cesto inox. Por quê? A diferença está nesse eixo. Esse eixinho aqui, ó, do cesto inox é menor que este eixo que é cesto de plástico. Beleza? Essa é a diferença aí. Beleza, pessoal? Abraço. Até mais. Tchau, tchau.